Bateu o na perna, bateu o na perna. Vamos treinar esse cara. Bora, Fred. Bora, Fred. Bora, irmão, tem que treinar o cara, entra. Isso, bora, entra. Agora estamos aqui na Academia Galtão, aqui na Aldeota, estamos aqui com o Danilo Mota, que agora no dia 29 vai encarar o Jânio Carlos no Aerofight, dia 29, no Paulo Sarasate. E aí, Danilo, comenta pra gente como é que tá a preparação, a expectativa para essa luta. A preparação tá intensa aqui, né, na Galtão, a gente tá treinando forte aqui, a equipe toda unida, treinando aí com o Mestre de Gueto, Marco Aurélio, Júnior Killer, né, JV, então o treino tá forte. Tô bem focado aí, já vinha de treino forte já, lutei agora na Revolução. E aí vamos cair pra dentro aí de mais uma batalha, né? Tu sempre tá competindo de pano, o teu diferencial é esse, cara? Eu acho que na verdade o diferencial não é só a competição de pano, é a competição em si, né? E aí você não dá pra estar lutando em MMA direto, porque o cara se quebra, tem uma preparação em volta. E pra você fortalecer o psicológico, só vai competindo. Então é bom você cair, competição de kimono, né? Muay Thai, boxe, o que tiver, entendeu? Tá caindo aí, por exemplo. Eu já conversei com muitos lutadores de MMA, os caras dizem que o pano é importantíssimo na preparação pra uma luta de MMA. É, claro, com certeza, né? Dá um gás a mais, né? As pegadas e aprimora a técnica, né, pro sem pano. E é importante, realmente é importante. E tem informação sobre o teu adversário? Tem alguma estratégia preparada pra ele? Bom, na verdade eu não tenho muita informação do cara, né? Eu sei que ele já tem duas lutas, né? Aluno lá do Mardoni Sampaio. Se não me engano parece que é um cara duro, né? Mas não tem um problema contar isso não. Vou atrás de fazer meu jogo, né? E se for pra lutar em cima, vou pra cair pra porrada. E se for pra botar pro chão também, pra onde for, pra mim já tá tranquilo. Que é um faixa marrom experiente. Uma garotada tá vendo esse vídeo aqui, essa entrevista, se espelhando dali no moto. Qual é o recado que tu deixa pra essa garotada? Tá começando agora, cara. Galera, não tem outro mistério, é só ter foco. Primeiro, foco, força, sempre. Fé em Deus, não tem mistério. É só focar naquilo que você quer, entendeu? 24 horas por dia é luta, é treino, é descanso, alimentação, entendeu? Focar, tá perto das pessoas que lhe edificam, né? E se afastar de pessoas que não trazem nenhuma contribuição pra você. Espaço até agradece quem você quiser. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, né, pelas oportunidades que ele tem me dado aí. Agradecer ao meu mestre Botelho, meu mestre Marcelo Mariano, né, que foi o cara que me treina aí desde a faixa branca. Eu vim lá de um projeto social lá, de uma situação difícil que a gente tinha lá, e o cara me tirou, acreditou em mim e estou aqui até hoje. Quero agradecer aos meus patrocinadores aí, Ramon Cabral, da Sancaco, Arno Filho, da Mãe Açaí. E agradecer aqui o espaço, né, que o professor Gigueto está dando aqui na Galtama para a gente treinar a equipe MG. Sus.